Tudo bem? Meu nome é Guilherme, eu sou biólogo, responsável técnico na Foco Dedetizadora. E uma das perguntas que a gente mais recebe aqui, uma das dúvidas, é se a dedetização mancha. E isso depende. Então, procure sempre uma empresa profissional para utilizar o produto correto. Existem alguns produtos que têm um solvente que ela vai manchar, principalmente paredes, cores muito vivas ou até alguns pisos que não podem receber uma quantidade grande de água. Então tome muito cuidado na hora de contratar uma empresa para que essa empresa saiba qual o melhor produto, qual a melhor formulação utilizar na sua casa.